Eu tive a oportunidade de dizer no plenário do Conselho Nacional do Ministério Público, eu tenho absoluta convicção de que esta iniciativa que visa mutilar o Ministério Público não está sendo adotada em razão de eventuais abusos ou de eventuais falhas do Ministério Público. Ela está sendo adotada em razão das virtudes do Ministério Público e em razão do cumprimento pelo Ministério Público da sua missão constitucional. Qualquer iniciativa que busque limitar ou concentrar as investigações num único órgão é uma iniciativa que não serve bem à sociedade brasileira, é uma iniciativa que contraria o interesse da sociedade brasileira nessa luta contra a corrupção e contra a impunidade.